Fala, meus amores! Oh, como é que vocês estão? E aí, preparados para mais uma aula de matemática nessa terça-feira maravilhosa? Tá? Vamos lá! Capítulo 4 já deu por encerrado. Concluímos o capítulo 4. Essa é a primeira aula, aula 1 do capítulo 5, falando sobre triângulos e quadriláteros. Tá bom? Então, vamos lá! Meta nova, compromisso novo, capítulo 5. Hoje a gente vai estar falando sobre triângulos, tá? Mais do que isso, vamos falar sobre congruência de triângulos, ou seja, igualdade, tá bom? Congruência, fique logo na mente que é igualdade. Então, congruência de triângulo, e vamos ver quatro casos, tá? Vamos ver primeiro, segundo, terceiro e o quarto casos de congruência. Vamos estudar da página 33 até a página 40. Então, pegue os seus livros, deixe o seu like aqui, ó, tá? E qualquer dúvida, ó, fala com o tio Marte aqui. Tá bom? Então, capítulo novo, vamos lá. Congruência de triângulo. Olha só que tem aí uma obra de arte linda dizendo o seguinte: na obra ao lado, o artista Henri Pelevoix usou as figuras geométricas planas. Olha só as figuras aí que ele colocou aí. Tá bom? Logo do lado aí no seu livro, você vai ver ele perguntando: ó, que figuras estão representadas nessa obra? Olhando para cá, eu tô vendo aqui um quadrado, aqui ó, também são quadrados, tem triângulo aqui, ó. Tem retângulo aqui, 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 ó. Tá certo? Uma circunferência aqui. Então vamos lá, que figuras estão aí? Retângulos, quadrados, círculos e triângulo. Ok, nada demais. São figuras de duas dimensões, 2D. Então, são figuras planas. Então, tudo bem. E agora? Quais figuras geométricas parecem serem iguais? Quando ele pergunta igual, quando ele fala igual, é igual em tamanho, é igual em formato, é igual em tudo. Tá bom? Então, deixa eu me ver aqui. Olhando aqui na parte esquerda, aqui, ó. Tá vendo onde eu tô colocando aqui o mapa? Eu tô vendo aqui que tem todos iguais. Talvez algum desses aqui seja parecido com esse, mas parecido não é igual. Parecido. Por enquanto, ele tá pedindo somente uma igualdade. Igualdade, todos esses aqui são iguais. Apesar de esses também serem figuras, né, que representam um retângulo. Então, mas no entanto, nós vamos falar só desses nove aqui, ó. Os nove retângulos do canto superior esquerdo. Todos esses aqui são iguais. Tá? Ele falou de igualdade. Mas bem, vamos olhar para essas figuras aí. Olhem aí no quadro. O que que a gente tem em comum aí? Tá? Bem, essa figura aqui, ó, parecida com esta. Mudou a cor, tá um pouco torta assim, né? Ela rotacionou um pouquinho, tá? Mas amém. Bem, nós temos esses dois triângulos aí, ó. Que mais? Bem, esses trapézios também. E estes retângulos, talvez assim, né? Estes assim bem, são bem próximos. Visualmente é isso que eu consigo enxergar. Creio que seja o mesmo que você consiga enxergar de igualdade, ok? Quando eles são iguais, eles são chamados de congruentes. Bem, por que congruentes? Porque ele pode ter, por exemplo, esse pentágono, ele ter rotacionado um pouco, mas ele não deixou de ser um pentágono, tá? Pode ser que ele tenha sido um pouquinho menor, mas não deixou de ser congruente. Então, quando a gente tem figuras, né, que elas têm o mesmo formato, né, com tamanhos diferentes, mas ela não deixou de ser aquela figura com aquela mesma característica, isso são chamados de figuras congruentes. Ok? Vamos aprofundar um pouco mais nisso. A congruência, ela parte de dois princípios, de lado e de ângulo. Essa primeira figura aí, olha só, com relação a lado. O lado AB, ele botou dois tracinhos, ó. O lado DC, ele também colocou dois tracinhos. Então, o que que a gente está querendo afirmar quando coloca esses dois tracinhos? Que o lado AB é congruente, olha aqui o sinalzinho, congruente a CD. São bem parecidos, ou seja, são iguais, têm o mesmo tamanho. Então, isso aí são lados congruentes. O lado AB congruente ao lado CD. Mas também pode ser com relação a ângulo. O ângulo é AB, ou seja, o ângulo ar aqui, ó, é AB, este ângulo, é congruente ao ângulo ABC, esse ângulo aqui. Representei como? Letra maiúscula com um chapeuzinho, ó.
o A, o ângulo A, congruente ao ângulo B. Então, a congruência são três tracinhos. Na verdade, aqui na prof. Direitinho, uma relação é um sinal de igualdade com uma curvada, com uma ondinha em cima. Se você colocar os três, também está certo, tá bom? Então, mas é só porque você pode também encontrar o símbolo de congruência assim. Isso quer dizer que são bem próximos, são iguais, tá? Então, vimos com relação a lado, vimos com relação a ângulo. Isso. Lados iguais ou ângulos iguais são congruentes. Mas o nosso objetivo aqui é observar a figura como um todo. Olha só essa figura A, B, C, D. Da figura E, F, G, H. Eles só tão, tem um no formato e o outro tá como se tivesse de cabeça para baixo, né? Ele rodasse não. Mas olha só, esse aqui ó, só tem um tracinho que é o lado DC. Ele é congruente ao lado GH, que também só tem um tracinho. O lado AB tem dois tracinhos. O lado FE ou EF também tem dois tracinhos, são congruentes. O lado AD, três tracinhos. Congruente ao lado EH. Opa, EH não, me perdoe. GF, três tracinhos. Com quatro tracinhos temos o AD. Né? Quatro tracinhos temos o AD e o EH. Quatro tracinhos, EH, AD. Três tracinhos, CB, FG. Dois tracinhos, AB com F, EF. E com um único tracinho, CD com GH. Ou seja, você está vendo que todos do primeiro quadrilátero tem um congruente com o segundo. Então, essas figuras, as figuras, eu posso garantir que essas figuras são congruentes. E olha só os ângulos. O ângulo B é congruente ao ângulo F. O ângulo D, congruente ao ângulo H. O ângulo C, congruente ao ângulo G. E o ângulo A, congruente ao ângulo E. Ou seja, a figura inteira são congruentes. Entendido? Então, eu posso dizer, essas duas figuras são congruentes. Tá aqui, ó, os lados congruentes. O AB com o EF. O BC com o FG, ó. O BC com o FG. O CD com o GH. Tá vendo? Mesma coisa que a gente analisou. E os ângulos também são congruentes. Então, ele é congruente tanto nos lados quanto nos ângulos. Isso são figuras congruentes. Entendido isso, ou seja, figuras iguais. Ok? Iguais em tudo, tanto no lado quanto no ângulo. Tudo bem? Só que nem sempre é assim. Nós temos casos em que somente uma coisa é igual e a outra não. Então, o primeiro caso de congruência foi até o que a gente acabou de ver como exemplo. O primeiro caso de congruência é chamado de LLL. Lado, lado, lado. Por quê? Olha, os ângulos, coincidentemente, também vão ser, mas ele não afirma. O que ele está me dizendo aqui, ó, que esse lado AB vale 2. O ED também vale 2. O lado AC vale 5. O lado DF também vale 5. E o lado EF e BC também valem 6, os dois. Então, os lados são iguais. Aí você me diz, tio, mas se os lados são iguais, os ângulos também não são? Verdade, mas não estou olhando para isso. Eu estou olhando para o que a figura está me mostrando. E a figura está me mostrando os lados iguais. E os três lados? Sim. Lado, lado, lado. LLL. Este é o primeiro caso de congruência. Não é bem simples? Não esqueça disso. Memorize o número dos casos. Primeiro caso, LLL. Lado, lado, lado. Porque os três lados são iguais, tanto da figura 1 como da figura 2. Segundo caso de congruência. Lado, ângulo, lado. Olhem para a figura. Olha, a figura me diz o seguinte, ó. Que QR vale 8, que RP vale 5. Opa, peraí, né? Então, ZY vale 8, YX vale 5. E o ângulo formado entre o XY
e o YZ tem um ângulo de 60. Opa, do mesmo caso aqui, ó. O lado que tem 8 e o lado que tem 5 formam um ângulo de 60 graus. Esse outra medida, ele não me disse a medida QP. Também não me disse a medida XZ. Também não me interessa ele. Eu estou me interessando aquilo que ele está me informando. E o que é que está sendo congruente aqui? Um lado, o ângulo e o lado. Olha, lado, ângulo no meio, lado depois. Então, isso aqui é característica do segundo caso. Lado, ângulo, lado. LAL. Entendido? O primeiro caso, LLL. Segundo caso, LAL. Lado, ângulo, lado. Ok? Então, somente observação. É bem simples a aula de hoje. Terceiro caso. Terceiro caso já é ângulo, lado, ângulo. Já é invertido, tá vendo? Que lá era LAL, né? Aqui é ALA. Ângulo, lado, ângulo. Sim, e qual é a diferença? Olhe para a figura. Veja que primeiro eu estou vendo o ângulo aqui, ó. Essa medida JL e LK eu não tenho. Eu não tenho MN nem NO. Essa medida aqui, ó, eu não tenho. O que eu tenho é um ângulo, que é 45, e aqui é 45. Depois eu tenho um lado, que é 4, e aqui também vale 4. E depois eu tenho um outro ângulo, que é 60, e aqui também é 60. Ah, mas está trocado. Não está trocado, não. É porque essa figura aí, ela teve rotação e ela espelhou. Ela teve translação, tá certo? E reflexão. Na verdade, ela teve os três, né? Então, ela teve. Olha só, ela modificou a sua posição, mas não deixou de ser congruente, não deixou de ser igual. E o que é que está sendo igual na figura que ela está me garantindo? Um ângulo, um lado e um ângulo. Então, vai ser ALA. Ângulo, lado, ângulo. Entendido? Top terceiro caso. Muito simples. Tem cálculo, tio? Não, agora não tem cálculo. É somente você aprender esses casos aqui. Vai ter um cálculozinho depois, tá? Mas não se estressa com isso. Somente entenda o caso, para você saber onde é que são congruentes, tá? Onde é que eles são iguais. Quarto caso. Lado, ângulo, ângulo. Só que esse último ângulo é ângulo oposto. Então vai ficar LAA com um ozinho pequenininho aqui. LAA, um ozinho. Que é lado, ângulo, ângulo oposto. Muita atenção nesse daqui. Porque olha a ordem que está indo. Primeiro eu tenho um ângulo. Aí essa é a medida do lado eu não tenho. Aí tem outro ângulo. Aí esse aqui eu tenho um lado. Opa! Ficou ângulo, ângulo, lado. Ok? Só que a gente, pela regra, a gente vê isso de forma contrária. Então ficou lado, ângulo, não tem o lado, aí ficou outro ângulo de novo. Aí ficou lado, ângulo, ângulo. E esse último ângulo a gente diz que é um ângulo oposto, tá? Por quê? Próxima aula. Tá? Mostrarei onde é que fica esse ângulo. O que acontece, tá? Já para esclarecer, é que este ângulo de 75, ele pode estar bem aqui em cima e a figura formar assim, ó, acompanha aqui o cursor. Ela vem direto, formar o outro triângulo aqui e descer aqui de novo, ó. Tá certo? Tá? Mas não se esqueça disso. Não quis fazer questão de colocar agora para você apenas entender e separar os casos, tá? Então é lado, ângulo, ângulo oposto. Lado, ângulo, ângulo oposto. Tá aqui, ó. Lado, ângulo e o ângulo oposto. Ok? Então, somente confia no tio agora por enquanto. Veja que esse caso é o nosso quarto caso e nós vimos já hoje os quatro casos de congruência. Bem, acabou aqui a aula? Sim, relativamente sim, mas você precisa, só para lembrar, eu coloquei uma informação que também está no livro de vocês, que fala sobre as conexões. Para você conseguir ver onde é que está vendo, onde é que está acontecendo essas congruências, muitas vezes a gente viu nos exemplos que as imagens elas sofreram algum processo de modificação. Então, ela pode ter sofrido uma translação daqui, ó, e ela apenas transladou para outro lado. Lembra da matéria quando a gente estava em sala de aula? Olha só ela sendo cobrada aqui.
Ela pode ter sofrido uma reflexão. Tava aqui e aí ela aparece refletida do outro lado, né? E pode ter sofrido uma rotação. E pode ter sofrido mais do que isso. Pode ter sofrido os três casos, ou só dois dele. Então você tem que começar a imaginar que essa figura ela vai ter algumas modificações. E você tem que identificar aquilo que ele está dando na questão. Ou ele é todo congruente, ou ele segue um daqueles quatro casos. Também existe o caso de não ter nenhum desses. São totalmente diferentes. E que caso é esse? Não tem caso. É apenas dizer que não tem congruência. Tá bom? Então, a matéria é até aqui. Revejam essa aula. Agora é com você. Muito cuidado. Aí tá na página 38 a 40, mas não são todas as questões, não, tá bom? Eu só passei três questões. Da 38, tem a primeira e a segunda questão. É tanto que a segunda questão ela termina na página 39. E lá na página 40, eu queria que fizesse a questão 7. Então, somente três questões, tá bom? Revejam essa aula, matéria nova, já é matéria que também vai cair na prova. E ó, estudem em casa. Continuem. Beijão, saudade de vocês. Logo, logo estaremos juntos novamente.